surto de ameaças hoje é muito maior, né? Se multiplicou, porque não bastasse nós continuarmos com madeireiros, com pecuaristas aí, com grileiros, nessa busca incessante de explorar a Amazônia, mas a gente se depara hoje com os projetos de leis do legislativo que justamente incidem sobre esses territórios, os territórios de uso coletivo, mais propriamente as reservas extrativistas, que são hoje, depois das terras indígenas, né, os territórios mais ameaçados por esse conjunto de instrumentos legislativo, executivo, e que vem impactar negativamente o conjunto, né, dessas unidades de conservação. E as pessoas não conseguem ainda ligar uma coisa à outra, né? A gente, pobre, trabalhadores, assalariados, pessoas, né, populações sempre invisibilizadas e que não têm condições de bancar uma passagem para Marte, a gente vai ter que ficar aqui e cuidar muito bem desse planeta, o que é o planeta A, né? Então, A de agora. E a gente precisa lutar por isso.